Boa tarde, pessoal. Olha, vamos tentar fazer aqui um vídeo debaixo d'água. Um agradecimento especial para nossa amiga Kelly, que emprestou a câmera, tá bom? Vamos ver como é que a gente consegue de imagem aqui no tanque novo dos tambaquis. Olha a plateia aí, ó. Agora ele veio muito, pô. Ele veio agora quase andando com a câmera nele. Tem que estar com o peixe cortado aqui, ó. Só pra gente mexer nele. Thank you.
pessoal. Dá pra ter ideia. Então, pessoal, esse aí foi o que a gente conseguiu rapidinho, é simplesão de fazer, né? Dá pra também mostrar o detalhe do funcionamento do aerador. Deixa eu mostrar o airlift, mostrei o aerador agora há pouco, né? Deixa eu mostrar o airlift, ó. Mais pra frente a gente vai pegando a manha, tá bom? E vai mostrando pra vocês a essa outra parte, né? Que enfim, a gente vai descobrindo aos poucos. Pra gente isso é muito bom, esse resultado, porque inclusive dá pra gente começar a estudar o comportamento dos peixes em cativeiro, né? Mas isso é uma conversa para uma outra oportunidade, tá bom? Grande abraço a todos.